Nós estamos aqui numa lanchonete nova aqui na... Como chama essa lanchonete? Parada obrigatória. Parada obrigatória, igual comprou, ó. Olha aí que beleza a churrasqueira aqui, ó. Beleza? Parece que chegou agora. Foi vocês que trouxeram? Não, a gente descarregou o carvão. Ah, o carvão? Ah, vocês vendem carvão? Vendemos carvão. Gelo também? Gelo e carvão. Ah. Que gelo e que carvão? Ah, da Ilha Solteira? Ilha Solteira. Precisar de gelo e carvão, conversa com o Negão. Precisar de gelo e carvão, conversa com o Negão. Qual é o nome? Alexandre. Ah? Alexandre. O Grande. É. Alexandre o Grande. Da Ilha Solteira. Solteira. Beleza. Tem carvão tanto que é uma tonelada. Vamos mandar. Isso, na Ilha Solteira. Qual é o endereço lá? 15 de outubro. 15 de outubro. O número? 934. Fala com ele aqui, Alexandre o Grande. Aqui, o seu nome é como? Meu nome é Kleber. Você mora onde? Na ilha também? Ilha Solteira também. Beleza. E o seu? Mas Danilo. Danilo, ó, vem aqui na lanchonete de Danilo. Ele tá logo. Que dia vai inaugurar? Itapura. Já inaugurou semana passada, mas nós funcionamos de terça a sábado, de terça a domingo a partir das 17 horas. E você vai comprar o carvão dele também? Isso. Isso, e gelo também, ele vende gelo também. Vende carvão. Isso. Aqui tem, vai ter o que aqui? Chope, ah. Espetinho, porções, e cerveja gelada. Isso, tem de tudo então. Tem tudo. Pra lanchonete tem de tudo. Tem. Ah, sim. Como chama o local? Parada Obrigatória. Parada Obrigatória na Praça de Itapura. Olha aí, vem aí, ó. Praça de Itapura. Vê aqui, ó. Tá se montando aqui uma lanchonete muito bonita, né? E aí vocês podem vir aqui, ó. É Parada Obrigatória, olha aqui, ó. Já tá a mãozinha aqui, ó. Pra você parar. Mas aqui é a praça, né? Aqui é a Praça de Itapura, aí, ó. Beleza? Se vocês quiserem vir pra Itapura, quiser vir aqui na praça, comer um lanche, nas lanchonetes aqui, tem o Serrano, tem outros. Beleza?